Pô, tô muito feliz. Consegui vencer o Império de Niteróiense aí. Tem muitos surfistas bons aqui, meu irmão. E Deus me abençoou ali, mandando uma onda maravilhosa no finalzinho da bateria. Consegui virar no perto da regressiva. E meu coração tá grato a Deus, porque eu reconheço, meu irmão, que aquela onda ali veio dele. Eu tô muito feliz com essa vitória. Agradeço aí pela oportunidade. Obrigadão aí, galera.